E o Comitê Gestor do Simples Nacional, ele prorrogou para o dia 30 de junho de 2020 o prazo de apresentação da Declaração de Informações Socioeconômicas e Fiscais, a famosa DEFIS, que vale para empresas do Simples Nacional e da Declaração Anual Simplificada para Microempreendedor Individual, o famoso DASN-CIMEI, referentes ao ano calendário de 2019, hein, pessoal? Então, a informação já foi divulgada pela Secretaria da Receita Federal. Caso o prazo não fosse prorrogado, a DEFIS teria que ser entregue já agora, até 31 de março, e a DASN-CIMEI até o 31 de maio. Então, pessoal, ganhamos um pouco de tempo aí, né? Vale dizer, pessoal, vale lembrar que a DEFIS é um documento obrigatório para as empresas que optam pelo regime do Simples Nacional e tem que entregar todo ano para a Receita Federal, como forma de se prestar contas. Já o CIMEI é uma obrigação do microempreendedor individual. Uma notícia muito boa. Agora temos que torcer aí e pressionar para que seja também prorrogada a entrega do imposto de renda. Afinal, nesse momento tão delicado da saúde em que vivemos, tudo isso aí tem que se ganhar um tempinho, pelo menos. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Tomem todos os cuidados necessários orientados aí pelo Ministério da Saúde e fiquem com Deus aí. Muita fé. Muito obrigado.